Mas por favor, tente não ser rígido demais, está bem? Eu me pergunto quantos deles vão estar de pé no final. Não podemos deixar passar alunos que não levem a sério se tornar shinobi. Porque meus exames podem ser um pouco desafiadores. Acabou o tempo. Vou começar a recolher os exames de vocês. Você vai ficar bem, Boruto? Relaxa, vai ser fácil. Eu nem preciso me preocupar em estudar pra um exame que nem esse. Não tem por que ter medo, gente. Na real, provavelmente nem vai ser tão difícil. Vamos logo com isso pra gente poder se tornar ninja junto. O Boruto gabaritou a prova, é? Sexto Hokage. Mas eu acho que ele tá confiante demais. O exame de graduação começa. Eu vou explicar as regras para o exame final de aplicação prática. Primeiro, amarrem suas bandanas brancas na cabeça. Se pegarem a sua, você falhou. A arena é a floresta inteira. Os inimigos que vocês vão enfrentar somos nós. A gente vai enfrentar o Shino Sensei e os outros? Isso vai ser fácil demais. Olha só, essas bandanas e alvos aqui só vão atrapalhar. Eu acho que a gente devia só lutar normalmente. É o sexto Hokage! Velhote Kakashi? Me chame de sexto Hokage na frente dos outros. Bom, eu vou ser o fiscal do exame. Ah, então você veio confirmar o quanto eu sou forte, né? Ah, você sabe. É, e o que sabe sobre nós? Eu sei que vocês todos são um bando de encrenqueiros. Porque eu não posso permitir que encrenqueiros se tornem shinobi. Primeiro, se puderem tirar esse sino de mim, vão passar. Que tal? As bandanas e os alvos são só para facilitar nossas decisões. Não queremos passar dos limites e acabar matando alguém, não é? Tem um sino para cada participante, não tem? Eu estou dizendo que só tem um. Este é o único sino. Hoje temos pessoal suficiente para suprir nossas necessidades. Não é um problema se ninguém passar. Nós três vamos ser os guarda-costas do sexto Hokage. E para chegar ao sexto Hokage, vocês terão que passar por nós primeiro. Não vamos facilitar nem um pouco para vocês. Então venham com a intenção de matar. Vocês têm 24 horas a partir de agora. Não preciso desse tempo. Eu vou acabar com isso agora mesmo. Tal pai, tal filho. Não importa. Vamos começar agora. Então eu vou ter que lidar com os mais fracos, não é? Eles com certeza estão me subestimando. O que aconteceu aqui? Vocês acharam mesmo que podiam passar por nós três tão fácil assim? É o irmãozão Konohamaru. É Sensei agora, entendeu? Eu vou mostrar como é uma batalha de verdade. Oh, peraí, Boruto! Onde você pensa que vai? Meu único alvo é o velho Kakashi! Ele é quem vai me fazer passar! Então qual é o seu plano pra achar o sexto Hokage, Boruto? Por enquanto, eu vou procurar do topo da árvore mais alta. Beleza. Então onde tá o sexto Hokage? Mas procurar de um ponto alto não é má ideia. Eu vou passar esse exame aqui e agora. Eu não vou deixar você passar por mim, Shino-sensei. Você nunca demonstrou tanta determinação. Quero, pelo menos, ajudar o Boruto a passar nesse exame e me tornar um ninja junto com ele. Tá parecendo que eu vou ter que levar isso muito mais a sério a partir de agora. Não pensei que chegaria tão longe. Você pode dizer isso, mas eu sei que tem alguns insetos que você não usou ainda. Eu não posso matar um dos meus próprios alunos, não é mesmo? Então por que você não segue em frente? Está bem, pode ser que o Boruto já tenha acabado com tudo. Não é possível. E isso é porque o sexto Hokage não é tão leniente como eu. Muito bom. Você usou a substituição para trocar com o meu clone? Você e seu pai são mesmo muito parecidos. Ainda não está apto para se tornar um ninja. Eu digo isso porque te falta um elemento crucial. Estilo vento! Toma essa! Correntes! Hã? É meu! Hã? É verdade que você quase conseguiu o sino. Você se sai bem em tudo. Você é melhor do que os outros. Ai, ai, ai. E é por isso. E esse vai ser o fim da linha pra você. Quer me dizer como poderia sair dessa situação? Você teria que quebrar o seu próprio braço. É provavelmente impossível pra você, porque não tem vocação pra se tornar um ninja. Eu tô falando sobre ter determinação. Você pensava que poderia se tornar um ninja com seus amigos e depois descobrir o que queria fazer, não é? Pode derrotar esses mesmos amigos pra poder se tornar um ninja? Não é verdade. Como você poderia saber qualquer coisa sobre mim? Porque eu
dei uma boa olhada em você de perto. Contudo, os alunos da academia deste ano são completamente horríveis. Parece que alguns de vocês têm alguma determinação, mas ainda assim, eles subestimam o que é ser um ninja. Não tem como eu aceitar um grupo desses como ninjas, porque numa missão de verdade, vocês seriam massacrados. Pensem nisso como parte das exigências de se tornar um ninja. Estilo relâmpago. Eles me pegaram. Qual o seu próximo passo, Boruto? Todo mundo tá procurando o sexto Hokage agora. Ótimo. Muito bem, vamos todos pegá-lo juntos. Foi mal te fazer esperar, velho Kakashi. Vamos! Ai, ai. Acho que 4 é o seu limite, não é? Espera, o que é isso? Jutsu de transformação? Interessante. Vocês são completamente inúteis. Vocês não escutaram nada do que eu disse? Do jeito que estão, não estão compensando a diferença das suas forças individuais. É você que está subestimando a gente! Vamos, agora! Uma barreira de selamento? Entendi. Você me atraiu para esse local durante a luta. Boruto, anda logo! Essa não! Relâmpago roxo! Talvez eu tenha exagerado. Não tem como eu ficar parado enquanto você fala mal dos meus amigos. Concluímos. Já acabou. Muito bem. Acabou. E todos vocês passaram. A gente nem chegou a pegar o sino. Tudo bem. Esqueçam o sino. Vocês nunca teriam conseguido pegar, nem se o inferno congelasse. Então, qual era o sentido de existir essa regra? O mundo ninja é duro. Tem muitas regras e leis lá fora, no mundo real. E os que quebram as regras são considerados lixo. Mas se você não valorizar e defender seus amigos, então você é pior do que lixo. No momento em que se juntaram e me enfrentaram unidos, vocês passaram. E eu fiquei tão impressionado que eu não quis parar vocês. De qualquer forma, vocês todos se saíram muito bem hoje. Liberado? Vocês agora são genin. Olha, eles com certeza têm potencial. Mas que bom ouvir isso. Mas a propósito, você exagerou lutando contra os alunos daquele jeito. Você sempre faz essas coisas. Ah, desculpa.